Pera aí. Ô. Vai engolir. Vamos fazer outra coisa. Então, Pô, vamos tirar dele e vai na fita. Para, Renan. Olha que legal. Para de cuspir. Faltar mais tu aqui. Aí, chupa, não deu tal. Que tal no calheiro do homem? Patrão da passa vergonha, tchê. Levanta aí, ó. 3 horas já.